Estou aqui, junto à costa do Panamá, onde acabamos de recuperar o que pensamos ser o caixão do lendário explorador Sir Francis Drake, que foi sepultado no mar há mais de 400 anos. Tem certeza de que quer profanar os restos mortais do seu antepassado? Dito assim, até parece obsceno. Pensava que não acreditava em mim. Bem, eu fiz a minha pesquisa e, pelos vistos, Francis Drake não tinha filhos. Bem, a história pode estar errada, sabe? Por exemplo, não se pode profanar um caixão vazio. Mas que diabo?